Oiê! Olha o que a gente preparou para vocês no programa Web Motors TV desse fim de semana. Segura aí! Um teste completo da nova Mercedes GLB. É o GLB 35 AMG, que acelera de 0 a 100 km por hora em 5,3 segundos. Novos revestimentos para o interior do seu possante. O recomendado é colocar o couro sintético. Por quê? O couro natural, como ele passa por um processo de pintura, no dia a dia, soltando o ácido úrico das mãos, soltando o suor, essa tinta do couro, ela vai se desfazendo. E essa é só para os picapeiros, hein? Tem a nova Hilux na sua tela. Mas, será que essa bichona acelera mesmo ou é só adesivo? Fala, galera, tudo bem? Para começar nosso programa, olha o que a gente trouxe para você. Um teste completo da nova Mercedes GLB. E aí, tá pensando em ter um Mercedes na sua garagem? Então presta atenção no que a gente vai falar agora. O modelo mais barato da Mercedes-Benz no Brasil agora tem uma versão genuinamente esportiva. Esse aqui é o GLB 35 AMG, que acelera de 0 a 100 km por hora em 5,3 segundos. Muito bom, mas eu já te adianto que essa versão custa quase 200 mil reais a mais em relação a um GLB convencional. Yeah. They hate when you elevate. They stacking up losses, I'm handing them out, yeah, I had to go delegate. It feel like I'm floating, I'm lost in the moment, I swear I could levitate. They never believed that I would really fly, I had to go demonstrate. I had to set them straight. Hoje é um dia abençoado de pista, mas antes de acelerar, vamos conferir os detalhes desse modelo. Então vamos conhecer melhor o GLB. Aqui na frente você vê que a grade é AMG, então já tem essa configuração aqui com essa parte na vertical. O skid plate, esse escudinho aqui na frente, é em preto brilhante, isso porque esse modelo tem o pacote Night. Por isso também que aqui na extremidade, essa parte que em algumas versões podem ser lâminas cromadas, aqui também está em preto brilhante. Os faróis são super modernos do tipo Full LED. As rodas são de 21 polegadas, visual cheio de raios, alto brilho, e perceba que temos aqui a pinça de freio da AMG, inclusive queimei meu dedo. Aqui do lado, você vai perceber que o elemento preto brilhante vai aparecer tanto nos retrovisores quanto aqui na moldura das portas. Já as maçanetas são cromadas e o rack de teto é um preto mais fosco. Dependendo da versão, se não tivesse esse pacote Night que eu falei, aqui seria tudo cromado, tá? Aqui atrás, mais preto brilhante no spoiler. As lanternas são convencionais, eu gosto bastante porque elas dão bastante amplitude aqui para a parte traseira. E embaixo, aqui mais preto brilhante, escapamento duplo, funcional, e o extrator aqui já é um plástico fosco. Vamos ver o porta-malas? São 570 litros de capacidade, desse jeitinho que ele está agora aqui, né? Com os bancos rebatidos. Se eu puxar, né, para ter os 7 lugares, aí a gente vai ter um pouco mais de 100 litros. Parte interna do GLB AMG é muito parecida com a de um GLB convencional, só que vai ter materiais muito mais requintados, mais caros. Então você vai perceber que tem fibra de carbono, tem couro, tem microfibra, que também vai estar presente nos bancos, tá? E também tem algum alumínio aqui na frente, tem também na pedaleira ali, é um aço inoxidável, aliás, tem umas borrachinhas também para dar mais aderência na hora de pisar fundo. Eu falei dos bancos, né? Eles também vão ter couro, tem costuras vermelhas, só que eu achei que esses bancos poderiam ser um pouquinho mais esportivos, né? Agora aqui nas telinhas, o cluster é digital, 12,3 polegadas, aqui não tem muito segredo, vários outros modelos da Mercedes já usam essa tela, assim como a central multimídia, que tem um pouco mais de 10 polegadas, tem Android Auto e Apple CarPlay, mas já poderia ter uma atualização no sistema MBUX, aquele de controle de voz, comando de voz, ainda não funciona muito bem. No mais, esse carro vai ter o belíssimo teto solar,
E falando também sobre tecnologias mais avançadas, assistentes de direção, vai ter o ACC, vai ter o monitor de ponto cego, assistente de manutenção em faixa, sistema de frenagem de emergência e também o assistente de estacionamento. Vamos falar sobre espaço. Aqui a gente não tem diferença em relação a um GLB convencional, mas é um carro que tem 4,65 de comprimento, o entre-eixos é de 2,83, eu tô com espaço muito bom aqui para as pernas, mas vale lembrar que esse é um carro de 7 lugares, então dá para ajustar essa fileira e subir também ali os bancos de trás, lógico que principalmente focando em criancinhas, porque o espaço não é muito grande lá. Agora sim, hora boa, hora do rolê com o nosso AMG, com o nosso GLB. E eu já ligo o carro de uma maneira diferente, ó. Vou pressionar aqui a aleta. E aí sim, o botão, porque ele já vem com um ronco mais gostoso, o escapamento mais alto. E já também deixo aqui no modo Sport Plus, que é o mais esportivo. Agora sim, vamos lá. Agora sim, nosso rolê vai estar legal. E a gente tá falando de um... Opa, olha a saidinha que ele já deu. Não esperava por isso. A gente está falando de um carro com motor 2.0, 4 cilindros, 306 cavalos de potência. O torque supera os 40 quilos. Transmissão, 8 velocidades. A gente está falando de um câmbio de dupla embreagem. E como eu citei no comecinho, temos modos de condução. São 5, eu deixei aqui no Sport Plus, então tudo já ficou um pouco mais rígido, mais brutal. Eu já tinha dado uma voltinha aqui no modo Comfort, que é o modo padrão, e realmente dá uma diferença muito boa. O que me chamou a atenção, tô até num trecho agora de curva, e o que me chamou a atenção antes, quando eu tava no modo Comfort, é que já nessa posição mais padrão, o carro já tem um comportamento de suspensão que segura bastante, passa bastante segurança em curvas maiores. A gente está falando de um SUV que tem um centro de gravidade um pouco mais alto, e nem parece, tá? Nem parece, às vezes você está guiando um carro que é alto, mas sobretudo longo. Esse é um carro longo, né? Mais de 4,60 metros de comprimento. Além dos modos de condução, a gente consegue ajustar também o controle de estabilidade, que tem 3 níveis, e também ajusta a suspensão. Agora eu parei o carro aqui rapidamente na reta para a gente ver o modo de arrancada, o Race Start. Então só colocar o pezinho no freio. Aqui no Sport Plus já está setado, e também o pé no fundo no acelerador. Vamos tirar com tudo para ver. E aqui eu usando a aletinha, que também é muito legal. Aletas galvanizadas, tem presença e também deixam tudo muito mais divertido. E essa curvinha aqui é maravilha, hein? Agora vem uma retona aqui legal de novo, pra ouvir o som. Mas a letinha na redução. E aí fica legal o negócio. GLB AMG com certeza é um modelo muito especial, porque é difícil de a gente pensar em um carro de 7 lugares, um SUV que tenha tamanha capacidade esportiva, e ele é especial também porque não tem rivais diretos no Brasil. Isso porque o Audi RS Q3
é menor e custa quase 100 mil reais a mais. A BMW Motorsport só tem um X6M no Brasil em relação a SUVs e ele já custa mais de R$1 milhão. Então o modelo que seria mais parecido em relação a preço e desempenho seria o Porsche Macan S. Beleza? Muito obrigado pela sua audiência, forte abraço, um beijo, se cuida e até o próximo rolê. Daqui a pouco tem as novas tendências para o interior do seu carro. Não saia daí, hein? Mas e na hora de escolher, hein? Couro natural, couro sintético, ou conhecido também como curvim, ou tecido? O aplicativo Web Motors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App Web Motors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Alto padrão na compra do seu carro novo com veículos de presença e estrutura diferenciada é na Vitória Veículos. Há mais de 20 anos, referência em carros zero quilômetro e seminovos dos modelos e marcas mais desejadas. Veículos importados, conversíveis, SUVs e toda a versatilidade nessa loja maravilhosa com amplo espaço e estacionamento para seu conforto. Olha, eu sei que deu vontade de ver de perto, hein? Então vem logo para a Avenida Engenheiro José Nelson Machado, número 849, em Catanduva. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Web Motors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite! Vem, vem, vem que a gente deixa você chegar mais perto para olhar os carros maravilhosos que tem aqui no Arthur Automóveis. Aliás, vai passeando aí pela loja enquanto eu falo com você. Pessoal, o Arthur Automóveis tem mais de 20 anos de credibilidade no mercado, vendendo esses seminovos de alto padrão, presença, referência e com a melhor negociação. Financiamos seu carro e você pode ter taxas especiais com Santander Financiamentos. Vem fazer seu negócio com a gente aqui na Avenida Afonso José Aiello, quadra 206, em Bauru. No Brasil, Kia Stonic foi o terceiro veículo híbrido mais vendido no mês de março. O Kia Stonic é perfeito para você. O SUV compacto, com campo de visão incrível e ágil. Você consegue visualizar o fluxo de energia através do sistema inteligente, onde a bateria é carregada automaticamente. Garanta já o seu Kia Stonic. Esse modelo reúne tudo para ser o seu carro dos sonhos. Venha conferir. Bruno, 22 anos, mais uma entrevista de emprego. Acalma essa perna, cara. E aí, rolou? Amanhã tem mais, né? Bruno, entrevista. Perninha. Rolou? Relaxa. Bruno, perninha. Ah, sorrindo? Ah, agora sim, boa, garoto. Emprego novo, carro novo, e é isso. Manda ver, Brunão. Web Motors. É pro Bruno, é pra quem sonha com carro zero, é pra você. Ei, pessoal da Web Motors CV, estamos aqui trazendo o melhor para vocês em Birigui, na Bernabé Motos, que está há 26 anos no mercado. Olha só, financiamento em até 100% com as melhores taxas do mercado e parcelamos também no cartão em até 18 vezes. Vendendo, trocando, com garantia e qualidade e compramos também o seu veículo pagando à vista. Gravou aí, né? Bernabé Motos, vem logo fazer uma visita para a gente aqui na Avenida 9 de Julho, 2255, em Birigui. Adivinha onde estamos, galera? É isso aí, na Tag Motos. E se eu sou modelo de sempre aqui na sua Web Motors TV, aqui na Tag Motos o modelo sempre renova. Quer saber por quê? Essa é a Yamaha Crosser 150 cilindradas, uma super máquina esportiva em novo modelo para os apaixonados nessa moto. Então vem logo buscar a sua, chama aí no WhatsApp ou vem pra cá na Avenida Badiba City 4875, em Rio Preto. A Web Motors é para todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Web Motors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Web Motors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona.
Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Estamos de volta e agora trazendo as tendências do que você pode colocar dentro do seu carro. Do tecido ao couro, tudo o que cabe no seu gosto e no seu bolso. Quem passa muito tempo dentro do carro sabe que conforto e segurança são sempre muito bem-vindos. Fazer a manutenção correta do motor, suspensão, ar-condicionado, colabora para que tudo fique em dia. Mas se tem uma coisa que pouca gente repara, é que este conforto também está nos tecidos que revestem seu carro. E hoje, são vários. A opção mais comum que a gente acha hoje em dia no mercado é a opção em couro natural e curvinho. Mas e na hora de escolher, hein? Couro natural, couro sintético, ou conhecido também como curvinho, ou tecido? Neste caso, todos têm vantagens e desvantagens. Couro natural, além de ser mais nobre, mais elegante, com acabamentos refinados, tem função térmica. Faz a troca de calor para a espuma. Assim, em dias mais quentes ou frios, o corpo sente menos. Ele ainda dura mais de 10 anos. A única desvantagem é o preço. Um carro hoje para fazer com couro 100%, banco e volante, a faixa de 3.800 e com o couro sintético, 2.800. Agora, se você optar por colocar tecido, a maior vantagem está no bolso. R$ 1.800 e também dura mais de 10 anos. Mas saiba que este tipo de material suja muito, não é fácil de limpar e pode até mofar. Em todos estes casos, levam-se de 2 a 3 dias para fazer todo o novo revestimento do carro. E olha só que interessante essa informação. Não é em toda a parte do carro que você pode usar o couro natural. Um lugar desses é aqui, ó, o volante. Aqui a indicação é curvinho, ou conhecido como couro sintético. E olha só essa explicação. O recomendado é colocar o couro sintético. Por quê? O couro natural, como ele passa por um processo de pintura, no dia a dia, soltando o ácido úrico das mãos, soltando o suor, essa tinta do couro, ela vai se desfazendo. Ao contrário do couro sintético, que ele é um couro, essa parte preta aqui é um PVC, é um emborrachado, então você pode transpirar que não tem problema, não vai tirar a tinta. Bom, couro natural, couro sintético, tear, feltro. Agora que você já conhece todas estas opções, é só fazer a escolha e deixar o seu possante mais bonitão. Olha ela! Tem a picape Hilux no nosso próximo bloco, hein? Não sai daí! Mas o grande diferencial da Toyota Hilux GRS é o fato de, sim, ela entregar uma parte estética toda diferentosa, mas ela também tem mais desempenho. O aplicativo WebMotors não é só para quem quer simplesmente comprar ou vender uma moto ou um carro. É muito mais que isso. É para quem adora passar o tempo desejando aquele veículo dos sonhos. É para quem quer a melhor experiência e segurança na hora de vender. É para quem adora tudo na palma da mão, a um dedo de distância. É para você. App WebMotors. Aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua tela e baixe agora mesmo. Alto padrão na compra do seu carro novo com veículos de presença e estrutura diferenciada é na Vitória Veículos. Há mais de 20 anos, referência em carros zero quilômetro e seminovos dos modelos e marcas mais desejadas. Veículos importados, conversíveis, SUVs e toda a versatilidade nessa loja maravilhosa com amplo espaço e estacionamento para seu conforto. Olha, eu sei que deu vontade de ver de perto, hein? Então vem logo para a Avenida Engenheiro José Nelson Machado, número 849, em Catanduva.
Gente, desculpa, eu tô meio perdido na fase seminovos porque eu não sei qual carro escolher. Aqui tem todas as categorias. Tem hatch, sedã, picape, SUV, utilitário. Você não precisa procurar seu carro em outro lugar depois de vir na Fácil Seminovos. Então acesse o site, entre em contato pelo WhatsApp ou venha logo pra cá escolher o modelo do seu carro novo na Avenida Valdemar Alves, 1733, em Araçatuba. Dizem que N é de não, mas aqui N é de sim. Sim para o seu carro novo. Aqui, ó, na N Veículos. 11 anos de referência na compra, venda, financiamento e troca com troco de seminovos em Dracena e região para você não ficar a pé. Vem para fazer a negociação facilitada na N Veículos, que tem entrada no cartão em até 18 vezes. Então tá fechado. O João Ernesto e o Renato já estão te esperando aqui na Avenida Washington Luiz, 833, em Dracena. A Web Motors é para todo mundo. É para você que busca um carro novo e na Web Motors encontra mais opções do que qualquer outro site. De usados a zero quilômetro. Para você, é, que quer vender seu carro pelo melhor preço e do jeito mais seguro. Para você que pensou que o carro dos sonhos não ia rolar. Na Web Motors você financia com as melhores condições. E até para você que continua achando que isso funciona. Tá esperando o quê? Acesse já webmotors.com.br ou baixe o app. Ó, você tá precisando de uma bis dessa agora? Olha só, que linda. Te esperando aqui. Então fechou, gente. Pode vir buscar. Aqui na Ultisubo Honda, a sua bis 125 zero quilômetro está à pronta entrega. Isso aí, prática, econômica e versátil para facilitar a sua vida e prontinha para você levar para casa. Tá esperando o quê? Vem então buscar a sua moto zero quilômetro ou seminova na rua Carijós 179 em Tupã, aqui na Ultisubo Honda. Quer comprar ou trocar seu carro sem sair de casa? É só encontrar as ofertas Car Delivery no site da Web Motors, agendar a videochamada para ver todos os detalhes e no final esperar a entrega na porta de casa. Acesse webmotors.com.br e aproveite. Das pequenininhas até as grandonas, Thomas Motos é multimarcas e está te esperando com a casa cheia. São motos zero quilômetro e seminovas de vários modelos com atendimento completo. Capacete, setor de peças e acessórios e oficina especializada. Além de tudo isso, são duas lojas para te atender em Botucatu. Aqui na rua Curuzu 1666 e na avenida Dante Del Manto, número 1561. Gente, desculpa, eu tô meio perdido na fase seminovos porque eu não sei qual carro escolher. Aqui tem todas as categorias. Tem hatch, sedã, picape, SUV, utilitário. Você não precisa procurar seu carro em outro lugar depois de vir na Fácil Seminovos. Então acesse o site, entre em contato pelo WhatsApp ou venha logo pra cá escolher o modelo do seu carro novo na Avenida Valdemar Alves, 1733, em Araçatuba. Sabe esse carro que você está namorando no site da Web Motors? Agora ele pode chegar na sua casa e com toda a segurança. Car Delivery é uma nova experiência de comprar seu carro de maneira 100% online e receber em casa. Pagamento, financiamento, negociação, documentação, test drive e, claro, a entrega do veículo. Para conferir as lojas que possuem esse tipo de funcionalidade, basta entrar no site da Web Motors e procurar por anúncios que possuem o selo Car Delivery. E pronto, é só entrar em contato. Car Delivery Web Motors, tudo online e o carro entregue na sua casa. Quem é fã de picape deve estar ansioso. Sim, testamos a nova Toyota Hilux. Solta o play. Gazoo Racing, essa é a grife de automobilismo da Toyota, que pela terceira vez desenvolve um projeto baseado na Hilux, a picape média mais vendida do Brasil. Mas, será que essa bichona acelera mesmo ou é só adesivo? Vamos falar sobre o visual dessa Hilux primeiramente, no momento que já está garoando por aqui, tá? Essa Hilux é o quarto modelo da linha Gazoo Race da Toyota no Brasil, então temos ainda o Corolla Sedan, Corolla Cross,
SW4 e, como eu falei no começo do nosso papo, esse já é o terceiro projeto da Hilux. Então, o principal diferencial aqui na frente é a grade. Vai ter esses elementos mais parrudos, em preto brilhante. Aqui também temos essa parte que imita uma fibra de carbono e tem a Toyota por extenso. Então, o logo sai, deixa a Toyota por extenso. Isso já existia em algumas outras edições, mas o visual aqui recebeu uma repaginada. Ganha destaque também essa parte aqui, que corresponde aos sensores, aos radares dos sistemas de assistência dinâmica. E você vai ver ainda o GRzinho aqui, esse badge. Ó, chuvinha já tá mais forte, hein? Tá até pingando aí na câmera. E eu tô aqui tomando chuva por você, então deixa o like, tá, pra gente. Mas vamos lá, mais detalhes estéticos. Capô, retrovisores e maçanetas estão em preto brilhante. Nessa versão já temos estribos, tem também o Santo Antônio da Hilux. O conjunto de rodas é exclusivo dessa versão, são 17 polegadas, os pneus são de uso misto ATR, todo terreno, e temos ainda esses paralamas aqui para dar uma alargada. Aqui atrás as lanterninhas têm um filetinho em LED. Nas edições anteriores tinha adesivos mais escrachados, mais chamativos, inclusive com o loginho da Gazoo Racing. Agora não, tá mais convencional. Você vai ver que os logos estão escurecidos e tem mais um badge aqui da GR Sport. Em relação à caçamba, a capacidade de carga não muda, tá? Nem também o volume. Você vê que ela já tem essa proteção aqui. O que poderia ter além disso seria o amortecedor, porque aqui a tampa é mesmo bem pesada. O interior da Hilux GRS é muito semelhante ao da edição anterior, muito por conta da disposição dos elementos que aqui são diferenciais, e eu vou mostrar para você. A central multimídia é a mesma de toda a linha da Hilux, é de 8 polegadas, acho inclusive que ela já poderia ser atualizada. Não temos carregador de celular por indução, tá? Então só deixei meu celular aqui. De resto é tudo que você já conhece da Hilux, inclusive o antigo reloginho que continua por aqui. Em relação a dimensões, a única mudança fica por conta do comprimento. São 5,33 m no total, graças ao para-choque que foi restilizado. O entre-eixos continua de 3,08 m, o espaço para as pernas é tranquilo, para quem tem estatura mediana, mas a cabeça fica quase raspando no teto. A picape tem saídas de ar-condicionado para quem viaja atrás, mas fica devendo portas USB. Hora do rolê com a Hilux GRS, que é importada de Zárate, Argentina. E agora, diferentemente da edição anterior, só tem motor 2.8 turbo diesel. Antes tínhamos ainda um V6 a gasolina. Já esse 2.8 teve um ganho de potência, rende 224 cavalos, então 20 cavalos a mais. O torque teve acréscimo de 4 kg, então são 55 kg de torque. A Hilux já era a picape média turbo diesel mais potente da categoria, só que ficava numa cavalaria muito próxima das concorrentes, que estão sempre ali oscilando entre 190 e 200 cavalos. Então agora com 224 ela ganha muito mais desempenho, uma diferença realmente relevante em relação à concorrência. Praticamente todas as picapes médias no Brasil têm versões aventureiras, mais esportivas. Alguns exemplos recentes são a Ford Ranger FX4 e também a Nissan Frontier Pro 4X. Esses nomes deixam até confuso. Mas o grande diferencial da Toyota Hilux GRS é o fato de, sim, ela entregar uma parte estética toda diferentosa, mas ela também tem mais desempenho. O grande porém é que esta agora é a versão mais cara entre todas as picapes médias do Brasil. Custa quase R$ 350 mil, portanto ela é R$ 20 mil
mais cara em relação à Toyota Hilux SRX. Muito obrigado pela sua audiência. Um beijão, forte abraço, se cuida e até o próximo rolê. Bom, o programa Web Motors TV fica por aqui. A gente tem o próximo encontro na semana que vem, hein? Anota aí na agenda. Bom, e se você quiser ver mais lançamentos e novidades no mundo automotivo, dá uma passada lá no nosso canal no YouTube, vai? youtube.com/webmotors. Ah, e tem também o nosso portal de notícias, o wm1.com.br. Por enquanto é só, galera. Até semana que vem, hein? Tchau!